Olha só que cena inusitada na cidade de Canguçu. Os peludinhos estão dormindo na calçada. Não querem ser incomodados. Se você for caminhar na calçada, não atrapalhe eles, deixe eles dormindo. Eu ainda tenho comigo que Canguçu vai ser dominado pelos cachorros. Deixe eles dormirem em paz, não incomode os peludinhos.